Olá, terceiro ano, tudo bem? Meus amores, olha aqui a tia Antônia de novo, tá? Hoje nós vamos com a nossa aulinha de matemática, vamos dar continuidade à nossa banca de jornal, tá bom? Que a gente já iniciou na aula passada. E lembra que a tia pediu para vocês recortarem aqui, olha, esses dinheirinhos aqui que tem lá? Então, tem as cédulas e tem também as moedas. Lembra? E tem umas etiquetas também. Lembra que a tia pediu para vocês recortarem e deixarem lá guardadinhos que a gente ia utilizar nessa aula? Pois bem, chegou a hora. Veja só, aqui na sua apostila, na página 54, você vai encontrar um jogo. É uma brincadeira que você vai fazer, hora da brincadeira. Procure aí alguém da sua família, seus irmãos, seus pais, e agora é hora de brincar. Você vai fazer de conta que você tem uma banca de jornal. Você vai montar a sua banca de jornal. E você vai separar aquele dinheirinho que você recortou, lembra aquelas lá, aquelas cédulas? Você vai separar. Veja que nós temos aqui notas de R$ 100, a maior nota é 100, 50, 20, 10, 5, R$ 2. E aí nós temos as moedas, a moeda de R$ 1 e a moeda de 50 centavos. Separa tudo bonitinho para ficar melhor na hora de você fazer a brincadeira aí com seus responsáveis, com seus irmãos, quem tiver aí na sua casa com você. Faça o seguinte, olha só. Eu vou fazer de conta que eu tenho uma banca de jornal para você poder se basear e fazer a sua aí em casa. Olha só, vou pegar aqui para você. Eu tenho esse gibi na minha banca de jornal e ele está à venda. Vou te vender esse gibi baratinho, baratinho. Eu vou te vender esse gibi, sabe por quanto? Por R$ 8. Então, qual a nota que você vai pegar para me pagar? Ou quais as notas que você vai pegar para me pagar? Se você vai pegar uma nota de R$ 10 para me pagar, se ele custa 8, quanto você vai receber de troco? Outro exemplo. Tenho aqui também esse livro maravilhoso, esse livro literário, ele é um pouquinho mais caro. Ele está custando R$ 28. Então, veja bem quais são as notas que você vai pegar para você pagar esse livro que custa R$ 28, tá bom? Então, é mais ou menos isso. Você vai fazer aí na sua casa, como se você tivesse uma banca de jornal, faz uma brincadeira mesmo, na verdade é uma brincadeira. Pegue alguns gibis, alguns livros, pode ser a sua apostila, alguns cadernos, e lá naquelas etiquetas você vai colocar o preço de cada um que você gostaria de vender. Por exemplo, você quer vender um livro por R$ 5, coloca lá o preço, R$ 5. E aí convida alguém para fazer essa brincadeira com você de compra e venda, tudo bem? É muito divertido. Faça aí com sua família. E voltando aqui para a apostila, nós temos aqui, olha só, na página 55, da 55 até a página 58, você tem situações, problemas para resolver, que é envolvendo o dinheiro. Tá? Você vai, o sistema monetário, você vai ler os problemas com muita atenção e vai resolvê-los aqui nos espaços adequados. Peça ajuda de um familiar, se possível, tá bom? Faça com muita atenção, com muito carinho. Eu fiz aqui para vocês verem um exemplo, o primeiro exemplo de um, que vai ficar bem facinho para você resolver os outros. Lembra que na primeira situação eu fiz um exemplo desse para você se basear. Lá no seu material, você vai encontrar essa situação, problema aqui, olha. O senhor José comprou 28 revistas de culinária e 36 gibis. Quantos produtos ele comprou no total? E eu coloquei aqui dois modelos para você. Nós temos a estratégia livre, que você pode usar os agrupamentos de 10 em 10, como eu expliquei na aula passada. Olha só, aqui nós vamos colocar as 28 revistas do seu José. Então, eu coloquei agrupamentos de 10 em 10. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na segunda linha eu tenho mais 10, formei 20. E aqui eu tenho 8 unidades. 28 mais 36 gibis, que foram o total de gibis que o seu José comprou. Aqui na primeira linha eu tenho 10, mais 10, 20, mais 10, 30. E mais 6, 36. Então será 28 revistas mais 36 gibis, que totaliza 54.
Então, se 64, perdão, 64. Se para você fica mais fácil assim, faça dessa forma. E temos também a outra operação, que é a operação armada, aquela que a gente costuma fazer. E aí você colocou os 28 aqui em cima, que são as 28 revistas, mais 36 gibis. Então você vai começar sempre pelas unidades, tá certo? Então você sempre começa por aqui. 8 mais 6. Se você ainda não sabe de qual 8 mais 6, apesar de eu achar que você já deve saber, porque a tia já vem pedindo para vocês fazerem a leitura da tabuada e tudo mais, né? Mas tudo bem, se você ainda não conseguiu, você vai colocar o 8 na cabeça. Lembra que eu sempre explico isso para vocês? Coloque 8 na cabeça e adiciona mais 6. Então vamos lá, pensa comigo: 8 mais 6. Então você já tem 8 na cabeça. Aí você vê. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Opa, então 8 mais 6 é igual a 14. Coloque o 4 aqui e sobe 1. Esse 1 aqui de cima, você vai agrupá-los aos demais. Você vai então somar 1 mais 2, 3. 3 mais 3, 6. Então 28 mais 36 é igual a 64. Olha lá o 64 do primeiro cálculo, tá certo? Então, o senhor José comprou 64 produtos no total. Então, eu acredito que a partir desse exemplo que eu dei aqui, que é muito fácil, muito tranquilo, você vai resolver, conseguir resolver os outros com tranquilidade, tá bom? Então, você vai recapitulando, você vai fazer na sua apostila aí das páginas 54 até a página 58. São atividades, situações, problemas que você vai resolver. E como atividade de casa, que são as lições 8 e 9, das páginas 78 até 80. Tá bom? É 78, 79 e 80. Faça com muito cuidado, muito zelo, como sempre você vem fazendo. E aí, na volta, se tiver alguma dúvida, a gente faz as correções, tá bom? Então, por hoje é só. Amanhã a tia volta com mais um vídeo. Um beijinho, morrendo de saudade de vocês. Tchau, tchau.